Um evento marcante que celebra a importância da união, amizade. O segundo forró da Santa Fé é 10. Definitivamente entrou para a história local como um dos mais belos eventos já vistos pela abençoada cidade de Santa Luzia. Muito ótimo. Essa festa, como o ano passado foi boa, e essa vai ser melhor ainda. Eu sou filho do mato, eu venho da roça. Os amantes de uma boa cavalgada não perderam tempo e marcaram presença no forró da Santa Fé. Eu tenho dinheiro, só trago comigo meu cavalo ligeiro. A noite chegou e com ela 10 grandes atrações durante 2 dias que botaram o público pra arrastar o pé. Com uma excelente estrutura montada que proporcionou conforto para quem prestigiou a festa, além de muita comida e bebida. A festa movimenta a economia do município de Santa Luzia e os comerciantes dos mais diversos setores comemoram um aumento nas vendas durante o evento. O grande público conferiu as apresentações ao som de muitos sucessos e de hits do São João. Entre as atrações, um destaque especial para o cantor Netinho do Forró. Durante o evento, muitas homenagens e manifestações de carinho para o aniversariante do dia, Theo de Carlos de Pequeno. Theo vem mostrando ser um grande amigo, um homem de palavra e de confiança. Diversas autoridades compareceram para levar o seu abraço e parabenizar o aniversariante, dentre as quais o deputado federal Cláudio Cajado, o prefeito de Ilhéus, Mário Alexandre. Movimenta o município do ponto de vista de trazer várias atrações musicais, vários comerciantes que eu estou vendo aqui, vendendo sua comida, sua bebida, participando alegremente dessa comemoração. Eu mesmo vim de Brasília para dar um abraço em Theo no aniversário dele, mas também para dizer que reafirmo o meu compromisso com Santa Luzia. Não poderia deixar aqui estar com esse grande jovem Theo no aniversário dele e dar esses parabéns a esse homem que gosta de Santa Luzia, apaixonado pela cidade. Vim de Ilhéus hoje dando os parabéns a esse grande homem que é o nosso querido Theo. Parabéns a Theo pelo seu aniversário, por mais um ano, né? Com certeza vai ser mais um ano de sucesso na vida dele. Desejar muita saúde, muitos anos de vida e saúde para ele e que essa data se repita por muito tempo e que nós possamos sempre estar juntos. Theo, nós queremos, nossa família, eu parabenizá-lo por mais um ano de vida, por essa festa tão especial e que vira tradição, né? Estou muito feliz de estar aqui, quero aproveitar o ensejo, parabenizar também o mesmo pelo seu aniversário. Pedir a Deus saúde para ele, pedir prosperidade, que ele possa realizar os seus objetivos, as suas metas, que com certeza a meta dele não é só boa para ele, mas é também para toda Santa Luzia, para toda a região. Esse rapaz, esse jovem que tem despontado na política de Santa Luzia, tem mostrado assim, para toda a nossa sociedade um verdadeiro exemplo de como deve se portar um político. E nessa festa de aniversário dele, só me resta parabenizá-lo, desejar que Deus dê a ele muitos anos de vida, saúde, paz. Quero aqui nesse momento parabenizar o amigo Theo, que Deus abençoe, dê todas as bênçãos na vida dele, nesse momento tão especial, nesse momento único, que tudo aconteça de bom na vida dele. Parabéns para Theo, este menino que só tem me dado prazer até hoje, por esse aniversário dele. Convidando a população de Santa Luzia, os amigos, as amigas e esse todo maravilhoso povo que está aqui nessa festa, festejando
este São João da Santa Fé. Vim desejar um feliz aniversário para a Theo, né? E parabenizar também pela essa festa linda, maravilhosa. Parabenizar meu amigo Theo por mais um aniversário, né? E para ele essa grande festa que ele faz aqui pelo segundo ano consecutivo. E dizer que Deus continue abençoando ele, muitos anos de vida. Quero parabenizar meu amigo Theo, que Deus abençoe a vida dele, para seguir firme na caminhada. Quero dizer que estamos juntos, Theo. Vamos para frente que o futuro vai ser muito bom. Gostaria de parabenizar meu amigo Theo de Carlos de Pequeno. Mais um ano de vida, mais um aniversário. Que Deus abençoe ele e família. A festa está maravilhosa. Como o ano passado foi ótimo, esse ano está melhor ainda. Feliz aniversário, Theo! Primeiramente, agradecer a Deus por mais oportunidade, por mais um ano de vida. E agradecer a todo o povo de Santa Luzia pelo comparecimento desse aniversário lindo, que vocês são os verdadeiros presentes na minha vida. Muito obrigado, povo de Santa Luzia. Que Deus abençoe a cada um de vocês pelo carinho, amor. De coração mesmo eu agradeço. Que Deus abençoe cada um de vocês. Forró da Santa Fé 10. Em 2020 tem mais.